E eu digo para você que está aqui nessa noite, se você quiser crescer dentro dessa indústria, você tem que ter um mentor, você tem que ter uma pessoa que seja uma referência, tá? Independente de qualquer pessoa, para que você, independente do nível da pessoa. Então, para que você possa alcançar altos níveis, isso é primordial, né, para que você possa crescer aí dentro dessa indústria. Bom, como o Felipe mencionou, né, eu sou formado em Forex já há um bom tempo. Também tenho a facilidade em blockchain, me formei em blockchain. Estava até comentando com o Felipe que eu vou buscar uma outra especialização, porque você tem que estar se atualizando constantemente. Só que o que que acontece? O Felipe, com a expertise dele, juntamente com a expertise do nosso outro sócio, que fica mais nos bastidores, cuidando de tudo aquilo, inclusive hoje nós fizemos uma reunião que ela teve horário para começar, mas não teve horário para terminar, porque envolve, né, tudo isso que vocês veem aí de forma simplificada na interface. E o que que nós estamos falando é justamente da estrutura da Conecta Business Club, né, que ela foi justamente um conjunto de soluções digitais que nós desenvolvemos para que qualquer pessoa, independente se ela tem muito dinheiro ou se ela não tem nenhum dinheiro, ela possa fazer parte desse clube e dessa forma ela possa crescer dentro desse mercado ou de multimercados, como o Felipe colocou muito bem. A nossa filosofia primordial é que todo recurso ele fica diretamente na sua carteira. Então, isso é o mais importante de tudo para nós, que cada uma das pessoas tem que ser responsável pelo seu dinheiro, responsável pelas suas finanças, né? Nós temos alguns segmentos na qual o sistema ele não é descentralizado, mas o nosso produto principal hoje ele é voltado justamente para o mercado descentralizado, que é onde te dá total liberdade, total eficiência, para que você possa realmente ter a certeza de que o dinheiro está no seu controle. Por exemplo, nós temos serviços no segmento de Forex, como o Felipe mencionou aqui muito bem. Nós temos também o serviço principal, que é a porta de entrada, e é sobre isso que eu quero falar, que é o serviço de criptoativos do Sat Cripto, que vem realmente fazendo a diferença para muitas e muitas pessoas, né, para centenas, milhares, daqui a pouco milhões de pessoas. Temos produtos na Bolsa de Valores também. Então, nós viemos trabalhando já há basicamente 5 anos que vem essa história para poder chegar onde está. Tem gente que está chegando agora e talvez você pense que pelo fato da gente estar no pré-lançamento, a gente começou ontem ou começou há 60 dias atrás. Não, a gente já tem um histórico e esse histórico nosso é todo comprovado dentro do que nós fazemos com o nosso sistema. Mas tudo isso só é possível hoje graças à evolução da internet, e nós estamos falando da Web 3.0. Todos vocês, né, conheceram a internet, que foi a primeira internet 1.0, na onde existiam as informações, eram programadas, jogadas na rede, e a gente não podia interagir. A gente simplesmente podia visualizar na Web 1.0, mas a gente não tinha interação. Isso é Web 1.0. A Web 2.0, que foi a maior revolução que aconteceu no mundo, na nossa era, foi uma coisa magnífica, né? Aonde nós tivemos a oportunidade de poder interagir, poder trocar mensagens, né? Fotos, vídeos, ligações, WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, o Skype, enfim, toda essa tecnologia da Web 2.0 fez com que a gente tivesse acesso a muito e muito mais informação e, ao mesmo tempo, a gente pudesse interagir. Porém, na Web 2.0 também surge uma dificuldade e surge aí um problema sério, que é a questão dos dados, a questão das suas informações. Agora, existe as suas informações dentro de uma plataforma, dentro de um sistema onde eles manipulam esses dados. Não é segredo para ninguém. E hoje eu vou dar um exemplo para vocês bem claro. Eu acredito que todos aqui devem ter um Instagram. E se eu perguntasse para vocês qual que é o produto do Instagram? Porque o Instagram está na Bolsa de Valores, é uma empresa que vale centenas de bilhões,
Mas o que que fez o Instagram ficar tão poderoso assim? O que que o Instagram vende, que é da Web 2.0? O produto principal é eu e você. Nós somos os nossos dados fez com que o dono do Instagram, o dono do Facebook ganhasse bilhões. E isso mudou com a Web 3.0. A Web 3.0 ela vem para corrigir esse problema, para que cada um de vocês agora sejam privados e vocês cuidem dos seus dados. Cada um de vocês agora passa a ser responsável pelas suas informações, não só no quesito financeiro, mas em todas as áreas, todas as áreas, né? Isso te dá a chamada liberdade, o fato de realmente você ser livre. Tudo isso graças à Web Semântica, Web 3.0 ou Web 3, seja a forma que você queira chamar. Porém, na Web 3 existe uma coisa chamada um ambiente hostil, que você tem que agora cuidar dos seus dados. A responsabilidade não é mais de uma empresa que tem os seus dados, mas de você. Da mesma forma, o nosso capital, o nosso dinheiro. Então, existe esse lado positivo, né, de você poder controlar os seus dados, mas agora você tem que saber que também o seu dinheiro, ele passa a ser responsabilidade sua, e isso é bacana se você tomar os cuidados devidos. Pensando nisso, nós criamos a nossa própria moeda, o CBC, já pensando na evolução, no crescimento da Conecta Business Club. Só para você ter uma ideia, o CBC, né, ele foi criado dentro de uma estrutura de uma rede, que é a rede da Polygon, que vem do protocolo da ERC20, que é da Ethereum. A maioria das redes se deriva dela. E o nosso CBC foi formado dentro dessa rede. Nós temos total controle sobre a nossa criptomoeda, e isso traz uma segurança para nós e para todos os usuários da comunidade. Porém, no primeiro momento, o CBC ele é liberado para que as pessoas possam adquirir os nossos produtos e serviços, justamente com uma estratégia criada para que você pudesse usar ele, ver que ele tem liquidez. Hoje ele está pareado, né? Um BTC, um CBC, na verdade, vale um SDT, né? Um SDT, que é o dólar Tether, ele está um por um, para poder facilitar a vida de todo mundo. Então, um CBC equivale a um SDT. E com o sucesso que nós sabíamos que ia acontecer, a gente sabia que mais cedo ou mais tarde, além dele ser aceito nas redes de futuramente de shoppings, você poder usar ele em mercados, comércios, estabelecimentos, fast food, service car, você também iria usar ele dentro do próprio sistema nosso. E esse momento, nós falamos para você com muita alegria, que está com contagem regressiva. Para que isso aconteça, é necessário duas coisas. Eu falo isso sempre, e hoje nós estávamos conversando sobre isso. O que é que faz uma moeda forte? Duas coisas principais. A primeira, essa moeda tem que ter muitas transações, muitas validações. E nós justamente trabalhamos isso com o CBC. E o segundo, uma comunidade que esteja crescente, uma comunidade que fique forte. E aí sim, essa moeda, ela pode agora ser listada dentro das DEX, né, que é o sistema descentralizado, crescer e dar muito mais visibilidade. E não, por que não, ao invés de você transacionar, né, uma moeda local, você transacionar entre a própria comunidade, o próprio CBC. Então, a nossa visão, ela foi firmada em cima disso. E hoje, para você adquirir os nossos serviços, você compra através do CBC. Qual o serviço que você está falando, Mido? Bom, nós operamos no mercado financeiro. Porém, o nosso sistema é 100% automatizado. Ou seja, você que está aqui agora, talvez você esteja pensando assim: Mira, eu não conheço nada de operação, eu não conheço nada de mercado, mas eu quero lucrar. Eu sei que é lá que está todo o capital, lá está todo o recurso. E foi pensando nisso que nós desenvolvemos o SAT, Sistema Automatizado de Trade, de pessoas como você, que muitas vezes não é nem questão de não saber, é de não ter tempo para poder operar, de poder ficar na frente da tela do computador. E o SAT, ele faz todo o trabalho pesado, ele faz toda a análise, ele avalia o mercado e ele é que faz as operações. Então, isso te dá total tranquilidade
para que você possa ter segurança, rentabilidade e, acima de tudo, liquidez. O SAT, só para você ter uma ideia, ele tem uma margem de assertividade de 90%. Olha que legal, né? Então, dessa forma você consegue ter muito resultado simplesmente utilizando o SAT. E o SAT, né, nós colocamos ele no primeiro serviço, que eu não vou falar sobre ele aqui, que é o da Axis, como eu falei. Depois você vai receber mais informações sobre isso. Mas o mais importante de tudo é o programa do SAT Cripto. O programa do SAT Cripto, para você ter uma ideia, é um programa que ele serve, volto a repetir, ele serve para qualquer pessoa. Se você é uma pessoa que hoje não tem muito dinheiro para investir, o SAT é para você. Cripto. Se você é uma pessoa que tem bastante dinheiro e você está inseguro com o que está acontecendo com todo mundo em geral, o SAT Cripto te dá condição de você colocar bastante dinheiro e gerenciar esse capital e você ter segurança. Então, o SAT Cripto ele veio para todas as pessoas, independente do seu nível financeiro. Agora, uma coisa importante que a gente preza sempre é sobre a questão da segurança, né? Do nosso lado de cá, da nossa tecnologia, nós podemos afirmar para você que o nosso risco em operações ele fica em torno de 2%, como o pessoal já tem acompanhado. Isso é histórico. Nós temos, já viemos já há mais de um ano dentro dessa, né, histórico passado. Porém, cada um dos usuários tem a responsabilidade, cada um dos usuários da comunidade tem a responsabilidade de ter a chave do cofre. Você tem a chave do seu cofre, cada um de vocês tem a detenção da sua chave privada. E é isso que faz com que a responsabilidade agora seja compartilhada na comunidade. Então, assim, ninguém consegue sacar o seu dinheiro a não ser você. Uma pergunta que fizeram para mim, Felipe, e é uma pergunta muito importante que eu acredito que talvez muita gente ainda não percebeu. Uma pessoa falou assim, Miro, no sistema SAT, quando eu coloco meu dinheiro, eu gero uma carteira lá dentro da MetaMask, que é uma interface, e eu coloco meu dinheiro lá dentro dessa carteira, independente se a MetaMask apareceu ou não, o importante é você ter a chave privada, porque ela pode desaparecer. Pode acontecer várias e N situações, até a interface nossa pode desaparecer. Tudo pode acontecer na Web 3.0, sim. O desconhecido existe. Mas a pergunta é a seguinte. O meu dinheiro está dentro da minha carteira? O meu dinheiro está dentro da Conecta Cripto? Perguntas que as pessoas fazem que é natural, porque elas não conhecem o sistema. Elas não sabem como funciona uma blockchain. E a pergunta você vai gravar agora na sua cabeça com a resposta da seguinte forma. O seu dinheiro não está nem dentro da Conecta Cripto, porque a Conecta Cripto é uma ferramenta. Como eu mencionei, ela opera totalmente no mercado. E também não está dentro da sua carteira, mas está dentro de uma pool de operação dentro da blockchain. Ou seja, eu vou pegar um exemplo banal, vamos dizer assim, mas que todo mundo vai entender. Imagine que você foi lá no seu caixa e você simplesmente foi lá no caixa, você tinha R$ 200 e foi lá e depositou no caixa eletrônico. Na hora que você terminou de depositar esse dinheiro no caixa eletrônico, no dinheiro fiduciário, na hora aparece na tela do computador. A pergunta que eu faço para você é: o seu dinheiro entrou automático lá dentro? Obviamente que não, ali só foi colocado um dígito. Aquele é só um espelho, porque o dinheiro está lá dentro do caixa e provavelmente eles vão chegar lá no outro dia, vão pegar o malote e vão, aí sim eles vão conferir e vão colocar o seu dinheiro lá contabilizado dentro do sistema. É a mesma coisa, ou o exemplo contrário. Se você tiver. Sacou os US$ 200 ou R$ 200 e colocou na sua carteira. Se o dinheiro está dentro da sua carteira, como que esse dinheiro vai rentabilizar se ele está dentro da carteira? É impossível. Esse dinheiro tem que estar dentro da operação. E essa operação acontece dentro do ambiente mais blindado até hoje, que é o blockchain. E o blockchain, ele é feito em cima de um smart contract, ou seja, um contrato inteligente. Então é importante você entender isso nessa noite. Tá? Isso te dá uma garantia de que somente você pode sacar o dinheiro que você colocou. Só nós podemos retirar o nosso dinheiro, você pode retirar o seu,
porque ele está rodando dentro da blockchain numa rede chamada Polygon. Essa rede, para você ter uma ideia, são trilhões de operações que acontecem a cada minuto, acontecem trilhões e trilhões de operações. É um mercado que você talvez conhecia, mas é um mercado gigantesco que está crescendo muito rápido, porque é descentralizado. Cada um cuida, né, da sua carteira. E a rede Polygon, ela usa hoje a moeda Matic como forma de validar essas transações. Então, a Matic é uma moeda que roda dentro da rede, assim como a nossa moeda roda dentro da nossa comunidade. A Matic roda dentro da rede da Polygon. Então, tudo que você for fazer na rede Polygon, você tem que ter Matic, ok? E tudo que você for fazer de serviço dentro da Connecta Business, você tem que ter CBC. Simples assim. E a nossa operação é uma operação diferenciada, que ela chama, é chamado de arbitragem triangular. Ou seja, o sistema faz um rastreio nas stablecoins, que são moedas estáveis, e quando ele identifica uma oportunidade, ele faz ele pega essa oportunidade de uma forma muito rápida e automaticamente essa operação é jogada para que os validadores da rede possam validar. E para isso é gerada uma pequena taxa. Essa taxa é paga e é confirmado e aí é gerado a hash e aparece para você essa operação. A cada uma hora, esse mecanismo acontece de forma automática. Você não precisa fazer nada para que isso aconteça. Isso é 100% automático. E tem mais. Individual. Ou seja, a conta do Ney é diferente da conta do Miro, da conta do Douglas, da conta do Joaquim, da conta do José, enfim. Cada operação são individual. Elas são individuais, porque um segundo faz a diferença. E não teria como, até porque isso é um alerta para você. Se o resultado de todas as contas são iguais, alguma coisa tem de errado. Então, significa que não existe operação, né? Existe uma maquiagem. Aqui não. Aqui você consegue ver, inclusive, as operações negativas, tá? Só para você ter uma ideia, quando nós começamos aproximadamente 60 dias atrás, falando só da Conecta Cripto, não vou nem falar dos resultados dos outros serviços que nós temos, mas a grande verdade é que na primeira semana nós colocamos uma conta de US$ 1.000 e ela já tinha rentabilizado 4,32. Tudo no automático. 100% automatizado somente uma semana. Depois ela fechou os primeiros 19 dias com mais de 11,51, chegando aí nos 30 dias, 30 primeiros dias, numa média de 15,8. E daqui a pouco, você que está chegando agora, que ainda não viu, você vai ver ao vivo, atualizado esses números, o quanto que já rentabilizou, quanto que já foi retirado. Você vai ver tudo isso de uma forma que a gente é bem transparente em relação a isso. Inclusive, você vai poder fazer a sua conta. E o melhor de tudo, hoje você pode ter a sua assinatura de uma forma simbólica, como o Felipe falou muito bem. Nós estamos em pré-market, mas estamos no finalzinho dele, muito próximo da gente lançar. E agora você tem a oportunidade de testar a partir de US$ 1. É isso mesmo, US$ 1. Você já um CBC, né, equivale a US$ 1. Você compra um CBC, vai lá e você já pode testar o nosso sistema por 30 dias. Se você achar que é pouco tempo, você pode pegar 3 meses, US$ 3, 6 meses, US$ 6 ou 12 meses, US$ 12. E quem fizer isso, na minha opinião, eu sou suspeito em dizer, mas vão ser as pessoas mais bem beneficiadas porque elas vão sair na frente. Mas você fica a seu critério, se você quer pegar um mês, 3 meses, enfim, não tem problema. Agora, o grande diferencial que nós temos aqui, que são vários, o principal dele, no sentido de operação, é que você pode colocar de US$ 100 a US$ 1.000 em cada assinatura. Mas você pode fazer quantas assinaturas você quiser. Isso que é o bacana. Miro, mas por que que eu não posso colocar US$ 3.000, US$ 4.000 numa única assinatura? Porque o seu dinheiro vai ficar parado. Então, para que que você vai colocar 3 mil se o sistema só vai usar 1.000 para operar? Então, a gente aconselha que você coloque no máximo 1.000 e depois, a cada 30 dias, você vai sacando os rendimentos que tem ali. E aí, se você não for usar esse capital, vai gerando novas contas. Mas eu tenho 3 mil, o que que eu faço? Abre três contas, né?
Você pode abrir quantas contas você quiser e ir te dando, né, vários rendimentos, inclusive diferentes. Porque o rendimento que dá na conta número 1, vamos dizer assim, o 2 ou 3, não é igual. Uma pode dar 7, outra pode dar 15, outra pode dar 6, outra pode dar 20. Não temos como saber, porque é operação real. O que nós temos é um histórico passado. O histórico passado é uma média de 10%. Ok? E isso é bacana, porque a gente tem isso comprovado, a gente tem isso registrado, mas a gente sempre deixa muito claro. Eu não posso falar para você que o resultado daqui um ano, daqui 2 anos, vai ser o mesmo. Por exemplo, a gente tem falado que o resultado nosso, ele é uma média de 10%, só que o mês passado deu 18%. E aí eu vou começar a falar que agora dá 18%? Não. Mas a gente tem o histórico de um ano, uma média de 10. O mês que vem pode dar mais ou pode dar menos. Ok? Bom, uma outra coisa interessante é que o nosso produto ele funciona. Por isso que a gente fala, teste o produto com o valor mínimo e que você está à vontade. Isso é o discurso nosso. E é um discurso real. Só que quando a pessoa começa a usar o serviço, é inevitável dela indicar. Porque tudo aquilo que funciona, que é verdadeiro, que é bom, você vai sentir vontade de indicar. Você não é obrigado a indicar. Mas, se você está tendo resultado, obviamente que você vai pegar e vai recomendar. Concorda comigo? E se você vai recomendar, automaticamente você tem aí o privilégio de poder ganhar comissões, ganhar bônus sobre as recomendações, principalmente agora, como o Felipe colocou muito bem no pré-market. Quanto que eu posso ganhar, amigo? Bom, eu vou passar para você aqui um resumo do pré-lançamento, do pré-market nosso, né? Na verdade, do pré, de quanto você pode ganhar. Por exemplo, se você hoje, no pré, se você tiver a sua licença, você já libera o seu primeiro nível, já qualificou 15% de comissão sobre lucro. Isso é uma coisa importante, porque já chegou pessoas para mim, Felipe, falar assim, Miro, se eu colocar uma pessoa com 1.000 dólares, quanto que eu ganho dos 1.000 dólares dela? Você não ganha nada. Ah, mas lá na empresa X, lá eu ganho. Fala, se você ganha, cara, tem alguma coisa errada. Eu não estou aqui Cadê para essa falar. empresa? Ela ficou quanto tempo? Não tem como, porque é pirâmide, né? Como é que vai, eu vou pegar, nós vamos pegar, vai pegar o dinheiro? Primeiro que o dinheiro aqui é da pessoa. A gente nem tem como mexer no dinheiro de ninguém. Mas lá eles pagam uma comissão sobre o dinheiro que a pessoa depositou. Você tem que tomar cuidado com isso, tá? Porque a matemática é exata, ela não fecha. Eu sigo sempre o que o nosso sócio fala, né? O homem engana e mente desde que o mundo é mundo, mas a matemática é perfeita. Então, se você fizer as contas, a matemática não fecha. Mas aqui você vai perceber que a matemática fecha muito bem, eu vou te explicar. Por exemplo, você indicou, né? No segundo nível, você indicou apenas no lance, no pré-market, tá? Duas licenças que você indicou, duas pessoas, cada um foi lá e comprou uma licença, e aí você tem ali mais 10 licenças na sua equipe, você recebe mais 15% no segundo nível. Aqui nós já estamos falando de um total de 30% do lucro, não do capital que as pessoas colocaram, lembre-se disso, tá? Como é que funciona? Eu já vou dar o um exemplo para você. Bom, no terceiro nível, você pode receber 10% também, basta ter três licenças diretas, 30 na equipe e um afiliado qualificado no nível 2. Isso aqui nós estamos falando já de 40%, isso é muito forte. E quando você chega aqui já no quarto nível, tem mais 5% disponível para isso. Basta você ter quatro licenças, 40 licenças, 40 licenças na sua equipe e um qualificado no nível 3. No nível 4, no nível 5, você tem mais 5% também, com 5 licenças diretas, 50 licenças na sua equipe e um afiliado qualificado no nível 4, você agora recebe, dentro da sua estrutura, nesse pré-market, você recebe 50%. Por que que eu estou falando tanto do pré-market? Porque depois do lançamento, vai vir as melhorias. E as melhorias, só que agora nós estamos, na verdade, escancarando para que todo mundo possa ganhar dinheiro. Então, nós queremos que você ganhe dinheiro. Foi o que o Felipe falou. Nós somos o único sistema que, mesmo antes de lançar, por isso que não é projeto,
100% das pessoas estão no lucro. Pode perguntar para qualquer um, ele vai confirmar o que eu estou falando. 100% das pessoas que estão aqui, independente se ela convidou ou não, está no lucro. Mas eu vou explicar para você o que eu falei. Imagine que eu fui lá, né, e convidei o Felipe. O Felipe foi e colocou US$ 1.000. Os US$ 1.000 é do Felipe, mas rendeu US$ 100 para o Felipe. Ok? Desses US$ 100, o sistema, na verdade, ele não fez 100, ele fez até mais do que isso, ele fez 200. Só que desses outros 100 que foi feito, do Felipe é líquido, 50% vai para a empresa e 50% é distribuído nesse formato que está aqui hoje. Olha que fantástico. Então, resumidamente, US$ 50 é distribuído 15%, ok? 15% no primeiro, 15% no segundo, 10% no terceiro, 5% no quarto e 5% no quinto. Isso é muito dinheiro. E eu posso falar isso porque eu trabalho, já trabalho há 25 anos multinível. E eu te falo, eu acredito que nós somos o único modelo que mais paga hoje no multinível, simplesmente como eu falei, porque nós estamos querendo de fato, não só que você teste a tecnologia, mas que você de fato esteja feliz ao indicar esse sistema. Ok? Bom, eu paro por aqui. Eu poderia falar muito mais coisas, mas eu vou voltar novamente, né? Mas eu vou chamar novamente o meu parceiro. Por quê? Porque nós falamos para você que não adianta somente a gente falar. Muitas vezes é importante você que está chegando aqui a primeira vez, você sair daqui, porque você pode falar assim, Miro, você está só me mostrando slide. Você está só falando e falando, pode ser que esteja falando bonito, talvez não está nem gostando da minha voz, mas o mais importante do que falar é provar. E por esse fato, eu falei para vocês que quando nós iniciamos, né, quando nós iniciamos, automaticamente nós abrimos uma conta. E essa conta, todas as pessoas acompanharam, todas as pessoas que estavam com a gente, elas acompanharam. E elas viram a evolução, como eu coloquei ali, 4,32 na primeira semana, depois 11,5 em 19 dias, 15 alguma coisa no mês, e hoje, agora, ao vivo, o Felipe vai mostrar para vocês essa conta. Não só isso, ele vai mostrar também como que você pode bater uma renda aí de 10 mil, 20 mil, não sei o seu objetivo, mas é só você trabalhar que você vai ter isso. Então, Felipe, é contigo enquanto eu tomo uma água aqui. E depois eu volto para falar um pouco sobre as novidades aí. Ok, mais uma vez, okay, obrigado, Miro. Okay, parabéns por essa excelente apresentação. Gente, uma coisa, a gente tem um lema aqui. Em primeiro lugar, tem duas palavras importantes aqui na Conecta. Dinheiro das pessoas nunca devem chegar, o okay, que nunca deve chegar, okay, na conta da Conecta. Isso eu vou comprovar para vocês. Segundo lugar, as pessoas têm que ter liquidez. Liquidez, ou seja, o dinheiro das pessoas tem que estar disponível para sacar 24 horas por dia. Gente, ontem eu recebi uma mensagem de uma pessoa, okay, que está. Uma pessoa justamente da África, que entrou na nossa equipe. Ela entrou com a gente faz um pouco mais de 3 semanas. Essa pessoa sentiu aquela um pouco palpitações do coração e simplesmente teve que ir para o médico. E essa pessoa, sabe o que ela fez? Ela sacou tudo que ela tinha na Conecta. E essa semana ela veio aqui na minha live para dar um depoimento. O depoimento que ela deu, simplesmente, ainda bem que na Conecta, porque meu dinheiro estava disponível. Eu coloquei esse dinheiro 3 semanas atrás, eu precisei porque eu estava aí doente. Eu saquei todinho. É só para informar o que sobrou, eu já botei de novo. E eu vou me esforçar para colocar muito mais. Porque hoje eu tenho as prova concreta que é realmente liquidez. Na hora que eu precisei, eu só saquei. E lá o que acontece? Em alguns segundos depois, ok, meu dinheiro já estava disponível para mim. Então, isso é como eu vou mostrar para vocês, gente. Aqui, em primeiro lugar, eu vou mostrar para vocês uma conta. A conta que Miro mostrou para vocês, vocês vão ver, esta conta, quando a gente terminou os testes, a gente terminou que era justamente a interface. A gente começou a falar com as pessoas um pouco mais próximas da gente. E a gente decidiu de abrir essa conta, tal que Miro explicou para vocês, só para acompanhar
Vou fechar o MetaMask, eu vou reabrir ele. MetaMask sabe que é muito. A Web 3.0 tem muitas coisas boas, mas tem que saber também ainda o que ela tem, o que ela não tem a mesma velocidade ainda do que o Web 3.0, do Web 2.0. É por isso que a gente aconselha, de vez em quando, durante o dia, fecha o aplicativo, reabre ele. Isso de boa. Gente. Ora aí, esta conta eu vou colocar em português, porque era francês antes de vocês, agora em português. Então, essa conta, assinaturas, vocês vão ver. Ela foi aberta, esta conta, dia 3 de junho de 2024. Ok? Se você quer ter mais detalhes ainda, vamos em transações, ver tudo. 640 páginas de operações, você vai ver. E esta conta foi aberta há 71 dias, exatamente. 71 dias. E, gente, olha o que aconteceu. Essa conta já fez 43% de rendimento em 70 dias. Sem precisar fazer nada, sem precisar conectar nada, comprar robô, fazer uma manutenção, ligar e desligar robô. Aí. E olha o que acontece em relação a isso. Você pode ver. Lá também, alguma coisa importante, gente, já são mais de 301 dólares que foram realizados. 311 dólares realizados, o que dessa mesma sala, o que no mesmo, o que lá no, com essa mesma conta, gente, é automático, sem você precisar fazer nada, só porque você conectou a sua MetaMask com a nossa, justamente, a nossa tecnologia. Só isso você tem a fazer. Acontece. Olha o que é mais interessante ainda. Em 71 dias, teve 2.549 operações. Teve operações negativas, teve operações positivas. Hoje à tarde, para ter uma ideia, quando eu fiz a apresentação em francês, ok, esta conta estava no negativo. Estava exatamente o que era mais de. Estava 4 dólares negativo. Olha aí. Era 4 da tarde, agora são 9 da noite, ok, essa conta já está no positivo. Ou seja, por que isso acontece? Porque tem mais operações positivas do que tem de negativo. E eu vou dizer para vocês, se você entrar num sistema onde tem só operação positiva, gente, foge. Se tiver só positivo, ou que tem alguma coisa de errado. Então, aqui é a prova concreta que as operações são reais. Você pode ver aqui, gente, porque há uma hora atrás teve uma operação, essa operação deu 2,95 dólares. Hein? Ok, depois, antes, 2 horas atrás, teve uma operação que deu 0,55, ok, dólares. Há 3 horas atrás, teve uma operação que deu, ok, 1,85 dólares. Teve, antes disso, também teve negativo, positivo, positivo, negativo. Você pode ver positivo, mas você pode ver teve mais positivo do que teve negativo. Mas o mais interessante não é só isso, não. Aqui é para mostrar para vocês que as operações são reais, porque tem mais positivo do que negativas. Mas o mais interessante, você deve saber, cada operação, gente, ela tem um hash. Eu vou, em primeiro lugar, eu vou ir agora com vocês numa operação negativa. Olha uma operação negativa. Eu vou clicar nela, olha o que acontece. A gente cai diretamente na blockchain. Diretamente na blockchain da Polygon. E a gente pode conferir essa operação. Eu vou mostrar para vocês aí. Olha, gente. Essa operação, ela foi de 2,10, ok? 33. 2,10, 33. Aqui você pode ver. 2,10, 33 negativo. Ok? Vamos voltar nela. Eu vou mostrar para você uma coisa mais interessante ainda. Olha aí. Este valor foi. Da carteira, ou foi nessa moeda, o ERC20, ela foi simplesmente para a carteira 0x000. Para quem entende blockchain, quem entende criptomoeda, sabe que essa carteira da rede Polygon é a rede aonde se queima justamente os tokens. Ou seja, este valor foi queimado da rede. A prova concreta que aqui é real. Foi queimado. Do mesmo jeito, eu vou mostrar para você também. Olha aí. Eu ouvi a primeira operação aí. 2,95. A gente clica nela. 2,95. Acontece. A gente cai de novo aqui na rede da Polygon.
E você vão ver, essa mesma transação está aqui na blockchain, 1295-8307. E eu, para onde ela foi? Ela foi para a carteira 0x18F. 0x18F. Vamos conferir em qual carteira estamos. Z0818F. Está bem aí. Ou seja, comprovando para você exatamente que a interface da Conecta Crypto é apenas uma interface para ajudar as pessoas a manusear da melhor forma possível justamente a blockchain. É por isso, gente, a pessoa que te convidou, pede para ela te passar o treinamento que nós fizemos, onde nós ensinamos as pessoas a poder sacar seu dinheiro sem passar pela MetaMask, sem passar pela interface da Conecta, diretamente na blockchain, para provar para o mundo que tudo acontece na blockchain. Você está apenas comunicando-se com um contrato inteligente. Isso que é mais interessante, gente. E isso tudo que eu estou falando para você, para que você possa ter, ok, pode ser 0,3%, pode chegar 1% ao dia, o que o Miro fala para você, uma média de 10%. É verdade que o mês passado tivemos 18%. Então, para você ter uma ideia do que pode dar, ok, justamente esse rendimento. Tudo isso sem você precisar indicar ninguém. E, gente, o que é interessante aqui. Eu vou mostrar para vocês aqui, gente. Aqui você tem operações. Você tem operações que vão cair. Ok? As operações que vão cair permanentemente. Oh, shit. Aí. Você vai ver. Permanentemente. A gente viu agora, gente, são mais de 2.400 operações em 70 dias. Aí. E cada hora são duas operações para vocês. Ok? Duas operações, ok? Porque que vai cair para você dessa forma. Aí, bem interessante, você sem precisar indicar ninguém, o sistema, a cada 6 horas, ele vai simplesmente recompor seu capital. Como? Ele vai juntar seu rendimento, por exemplo, essa conta, ok? 295, 055, 185, 155, 050... 0,22, 1,201, tudo isso aí vai juntar o capital e a cada 6 horas ele vai trabalhar para você com os juros compostos 4 vezes por dia, gente. A 8ª maravilha do mundo, não sou eu que digo isso, foi Albert Einstein que falou isso, os juros compostos, ok, é a 8ª maravilha do mundo para quem entende e sabe aproveitar disso, entendeu? Aí, isso sem precisar indicar ninguém. Mas agora, eu quero perguntar para vocês, gente, quem aqui já aconteceu com ele de ir para um restaurante, recomendar um restaurante que ele gostou? Ok, quem já aconteceu com ele de assistir um filme, recomendar um filme que ele gostou? Quem já aconteceu com ele, ou que ele é de poder ir em qualquer lugar, o lugar de um parque, ok, para os amigos, um barzinho que ele gostou, recomendou para uma pessoa? Gente, acontece com todo mundo, porque nós, seres humanos, tudo que nós gostamos, nós recomendamos. Isso é um fato, entendeu? Então, eu pessoalmente, eu pergunto, quem vai aguentar de receber, tal que eu falei para mostrar para vocês agora, 43% de rendimento a cada 70 dias, hein? Quem vai receber isso a cada 70 dias, é média, hein? E que depois de 6 meses, nem vai falar para nem sequer sua mãe para recomendar. Nem sequer para sua mãe. Seu irmão, que você gosta, que você ama, seu melhor amigo. Ok, seu melhor amigo. Ok, sua amiga. Ok, seus irmãos da igreja. Da associação. Do seu clube de forró, okay, de vôlei, de futebol. Quem vai aguentar de não compartilhar isso, um resultado desse? É por isso que nós temos um plano de compensação que é fantástico. É que pensa nas pessoas, aonde simplesmente o que acontece, a cada hora, sobre tudo que vai ser, tudo que sua equipe vai ganhar, a empresa vai separar uma parte, 50% de tudo que a equipe ganhou,
e vai redistribuir para você, do primeiro até o quinto nível. Tudo isso, ok, na fase justamente de pré-lançamento, nós temos um plano de compensação que hoje paga primeiro nível 15%, segundo nível 15%, terceiro nível 10%, quarto nível 5%, quinto nível também, tal que Miro mostrou para vocês há pouco tempo atrás. É verdade, nós fizemos assim também, gente, para no período pré-lançamento que nós possamos pegar o feedback de toda a galera, de toda a comunidade, para todas as pessoas que são ativas, que estão ganhando dinheiro, para ver o que tem de bom, o que tem de menos bom, o que tem para melhorar, e pegar justamente o feedback de todas as pessoas, para que no dia do lançamento, que nós possamos ter o plano, porque o plano que vai ser muito bom para todo mundo, e que vai ser explosivo. Gente, a gente está só no pré-lançamento. Eu vou mostrar uma coisa para vocês. Esta conta que eu estou nela, esta conta, gente, há um pouco mais de 3 semanas atrás, hein, essa conta, há 4 semanas atrás agora, 4 semanas atrás, essa conta, ela fazia uma média de 40 a 60 dólares por dia. Esta conta, há 3 semanas atrás, ela fazia uma média de 140 a 180 dólares por dia. Essa mesma conta, há 3 semanas, há 15 dias atrás, ela fazia... Há 15 dias atrás, ela fazia uma média de 250 a 350 dólares por dia. A semana passada, essa mesma conta, ela fazia entre 400 e 500 dólares por dia. Essa conta agora, ao vivo, gente, olha o que está acontecendo. Aqui são 3 dias. 3 dias. 3 dias. Aí você pode ver o que é de rendimento que teve assim. Aí, você pode ver, a gente está uma média de 450 a 600 dólares por dia que percebemos. Nós batemos o recorde esses dias aí, nos últimos 3 dias, porque teve um dia que a gente fez mais de 600 dólares em um único dia. Único dia. Já pensou, gente, que você possa ganhar mais de 3 mil reais em um único dia? Em um único dia. Tudo isso é um piloto automático, tudo isso é residual. Para as pessoas que entendem marketing multinível aqui, eu vou falar uma coisa para vocês. Talvez algum de vocês ouviram falar de Mark Hughes. Mark Hughes, então, para quem não sabe, é ele que criou a Herbalife, Mark Hughes. Mark Hughes estava explicando para as pessoas há 40 anos, 50 anos atrás, o que tem de melhor nessa indústria é que uma pessoa ou que possa montar uma rede, uma organização, e que essa pessoa possa ter uma equipe que todos os meses vai comprar um produto e vai proporcionar para eles de poder ganhar, receber um ganho residual. Gente, um ganho residual. Mas para isso tem que esperar que a pessoa ganhe, compre um produto. Ou então comprar um pouco mais para revender. Aqui, a pessoa não precisa comprar nada todos os meses. A pessoa, ela só coloca o próprio dinheiro dela. E essa pessoa, ela tem rendimento todas as horas. E você recebe um rendimento em cima disso todas as horas. Gente, essa conta já rendeu, ok? Já deu em comissão mais de 8 mil dólares. Sabe a boa notícia? É que nos próximos 4 semanas, nós já temos a garantia que essa conta vai dar pelo menos 8 mil dólares. É isso residual. É isso uma renda recorrente. É que tudo que você já tem é guardado, é um adquirido, é uma coisa que você tem. Eu vou perguntar para você, a não ser que você ache que as pessoas que entraram com a gente vão dizer, ah, chega, chega, eu já ganhei o que o mês passado a 18%, chega de ganhar dinheiro, eu não quero mais, eu vou tirar minha carteira da MetaMask, eu vou botar de volta na Binance, onde eu não ganho nada, mas pelo menos eu não vou tirar de lá. Tu acha que isso que vai acontecer? As pessoas estão tirando o quê? 10, 12, 14, 18% ao mês? E você acha que vão tirar? Pelo contrário, sabe o que está acontecendo com a gente? Pessoa ligando para nós. Ei, Felipe, Miro, pode me ensinar como eu posso colocar um pouco mais? Ei, Miro, Felipe, eu falei com algumas pessoas que estão interessadas. Pode me ensinar, ajudar essas pessoas a poder conectar? Ok, justamente o MetaMask deles, a tecnologia da Conecta? Ou seja, gente,
Preste atenção que eu digo para vocês. Esta conta, essa mesma conta, ok? Este mês de agosto vai bater $1,000 por dia. Eu digo para vocês, esta mesma conta vai bater $1,000 por dia. Sabe o que é $1,000 por dia? São $30,000 ao mês. $30,000 ao mês são mais de R$150,000 ao mês. Tem médicos que nem chegam lá. Tem médico que nem chegou a fazer isso ou que lá em 6 meses. E você vai poder fazer isso. É verdade? Essa rede não está sendo puxada por qualquer pessoa também, não. Está sendo puxada por Miro López e Felipe Alexer. Ok? Não é duas, ok? Duas figuras da indústria do marketing multinível do mundo. Pessoas que são dispostas a fazer 6, 7, 10 conferências por dia. Pessoas que acordam 4 da manhã, 2 da manhã, ok? Para poder fazer conferência com outros horários. Eu não digo que você talvez não vai poder fazer isso. Você pode também. Meu, que eu quero dizer para vocês. É muito trabalho, sim. É bastante trabalho, sim. Mas a pergunta que eu faço para você. Você prefere o quê? Trabalhar muito para receber 2, 3 mil reais, 5 mil reais por mês? Ou então trabalhar muito? E depois de 1 mês e meio, como aconteceu aqui, que você já possa tirar R$3,000 por dia. Por dia. Isto é o desafio. Isso para você é a proposta. Mas eu vou além. Suponhamos que você não vai ter o tempo necessário. Não vai ter a garra necessária, tanto quanto que Miro tem e que eu tenho também. Apesar do fato que eu acredito que qualquer pessoa pode fazer igual. Mas imagine que justamente que você não faça isso. Se levar para você 6 meses para tirar R$150,000 ao mês, será que vale a pena? Se levar 1 ano para você montar sua equipe, para que você possa tirar R$150,000 ao mês, será que vale a pena? Aonde 100% da sua rede estará ganhando dinheiro. 100% das pessoas que você trouxe, ou que vai ajudar eles a ganhar dinheiro todos os dias, cada hora. Será que vale a pena? Então, se vale a pena, você acha isso também, seja bem-vindo. Ok, no primeiro dia da sua nova vida, você que está descobrindo esse negócio hoje, não perca tempo, vê com a pessoa que te convidou e já faça o seu cadastro, já faça o quê? E conecta a sua, sua MetaMask à tecnologia e começa a aproveitar isso a partir de agora, a partir de hoje. Muito obrigado, gente, e sucesso para vocês todos. E eu digo para vocês, sejam bem-vindos. Miro López, campeão, é contigo. Falei para vocês, pessoal, que esse cara, a dinâmica dele realmente é diferenciada. Felipe, parabéns pelas colocações, pela visão e pela determinação. O homem, só hoje, o único cadastro desse homem, vou falar para vocês, o cara vai colocar $100,000, apenas um único cadastro do Felipe Alexer. E ele nem começou a trabalhar ainda, que eu sei. Isso, como ele falou, qualquer um pode. Inclusive, eu te dou uma dica. Se você quiser crescer, não foca somente perto de você. Hoje, gente, com as redes sociais, você pode fazer contato no mundo inteiro. Em todos os lugares do mundo, mesmo que você não saiba falar outro idioma, tem pessoas que falam português. Quanta gente passa 2, 3, 4 horas aí na rede social e não está ganhando nada? Quando, na verdade, você poderia estar entrando dentro das comunidades, dentro dos grupos, pesquisando, achando pessoas. E quem não quer, como o Felipe falou, uma ferramenta que rentabiliza para ela uma média de 10%? Eu desconheço. Eu desconheço algum louco que não queira isso. Não tem uma pessoa que não queira isso. Isso é um fato. Bom, falando de novidade, falando de coisa nova, eu quero mostrar para vocês aqui um pouquinho, né, dos bastidores, do que está acontecendo nesse momento. Como eu falei, a nossa equipe está trabalhando incansavelmente. Hoje, eu, Felipe Alexer, juntamente com o NASA e toda a equipe de programadores, fizemos uma reunião onde ela teve início, mas não tinha horário para terminar. Não tinha horário, como o Felipe falou muito bem, a gente trabalha incansavelmente e, ao mesmo tempo, nós temos uma responsabilidade
de sempre estar buscando o melhor para cada um de vocês. E o Felipe colocou uma outra coisa muito importante. Pré-marketing é uma coisa, lançamento é outra. Nós estamos entrando no grande lançamento e esse grande lançamento vai vir novidades. Todos vocês estão vendo a minha tela e eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho da interface, seja pelo celular ou seja pelo computador, porque agora, primeira boa notícia, desde que você use um bom navegador, você vai poder acessar tranquilamente pelo computador para quem gosta. E vai poder também acessar tranquilamente pela interface ali do seu celular, sem problema nenhum. Essa é a primeira grande notícia que nós passamos para você. Obviamente que você sempre tem que tomar cuidado, porque existe a possibilidade de você ser hackeado e a responsabilidade é 100% sua em relação ao seu capital. Bom, primeira coisa importante que eu quero mostrar para vocês aqui, principalmente para quem não teve sábado, eu vou abrir aqui uma opção aqui para mostrar aqui para vocês algo bem bacana, que é justamente essa opção aqui, ó. Olha aqui, vocês têm que olhar aqui, ó. Visualizando conta, né? Aqui normal escreveu, tá? Porque é um layout com algumas funções liberadas para que você possa ver. Então aqui você vai ver que tem uma abazinha e aqui está escrito, ó, adicionar conta ou ver tudo. Aqui você já vê que já é totalmente diferente, né, da interface hoje. E eu vou detalhar um pouco para vocês. Bom, o que que significa isso? Que aqui você pode clicar aqui nessa aba e vai aparecer para você a sua conta principal e vai existir as suas subcontas. Ou seja, você vai fazer apenas uma única conta, ok? E vai poder criar várias vezes até 50 contas de uma única vez. Como no exemplo que você está vendo aqui, e você vai poder também conectar as contas que você quer. Por exemplo, ah, eu quero conectar a conta 1, a conta 2, a conta 3, a conta 4. Ah, eu não quero conectar a conta 2, eu quero só conectar essas. Você vai poder gerenciar todas as contas, saber quanto tem de saldo em uma, quanto tem de saldo na outra. Você vai poder ver a estratégia número 1, estratégia número 2. Algumas estratégias que vão ser criadas, vai ser mais de uma estratégia também, tá? E você vai poder controlar tudo isso e também você vai poder adicionar, clicando nesse botão adicionar, você vai vir aqui, vai ser pré-configurado, um exemplo vai estar aqui, mas você vai poder personalizar, colocar, por exemplo, Miro 1, né? Posso colocar Miro 01, aí eu vou criar essa conta, eu vou criar Miro 02. Eu posso criar até 50 contas de uma única vez. Colocar aqui 50 contas eu posso criar de uma única vez quantas contas eu quiser. E na hora que eu clicar aqui em criar contas, presta atenção, você vai pagar uma única taxa da Matic. Lembra que antes você tinha que criar conta por conta e cada vez fazer a verificação, a validação. Agora você vai poder personalizar ou usar a configuração que vai estar automática e já clicar no botão e automaticamente já vai fazer a verificação de todas essas contas e elas vão estar criadas para você. Ok? Essa conta eu quero mudar o nome. Você vai poder mudar, só que daí você vai pagar uma nova validação da rede da blockchain, porque tudo é registrado na rede. Tá? Então, essa é a primeira grande informação, né? Algumas novidades aí que você vai ter. Você tem 50 contas, você vai poder pesquisar a conta que você quer aqui, ela vai achar, vai aparecer para você, tá? Então, você vai ter aqui tudo muito bem detalhado, né? Uma outra coisa importante, o botãozinho aqui, ó, adicionar, você vai poder já adicionar a liquidez em quantas contas você quiser. Você pode adicionar em duas, três, quatro, cinco contas, pode selecionar todas elas, as estratégias, e você pode ir já adicionando liquidez em cada uma delas, né? Já com o valor que você vai ter dentro da sua conta, sem você precisar ficar entrando em outra, sai de uma, sai de outra, simplificando a vida de vocês. Por isso que a gente está falando que não é um sistema simples que está sendo criado.
Nós estamos trabalhando em algo que nunca teve antes, algo complexo e algo que a gente requer, por isso que nós estamos fazendo um pré-market um pouco mais esticado. Mas vocês vão ter algo, vai ter um escritório virtual de última geração. De última geração. Isso eu posso garantir para vocês, porque nós estamos fazendo com muito carinho o que está sendo criado aqui. Olha, uma outra coisa bacana que eu quero mostrar para vocês aqui é desse lado aqui, ó. Você vai poder identificar, né, a estratégia. Ah, eu tenho três estratégias que estão conectadas e tenho uma estratégia ou duas, três que não está conectada. Então você vai poder gerenciar, né, cada conta, você vai saber como é que está, como é que não está. Ok? E uma grande novidade, são várias novidades que estão vindo. Vamos dar um exemplo aqui. É, aqui, ó, tá vendo esse bonequinho aqui? Quem percebeu esse bonequinho aqui, ó? Esse bonequinho aqui, você vai poder, vai estar o seu nome, o seu username aqui, você vai personalizar. E você vai poder clicar aqui. Olha que legal. E quando você clicar aqui, vai ter o seu nome, vai ter a sua carteira, né? O seu link aqui, você pode copiar a sua carteira, você pode já clicar já para pegar e indicar alguém. E uma grande novidade que nós vamos explicar sobre esse detalhe, que é justamente aqui, ó, você vai ter duas carteiras. Você vai ter uma carteira, está falando aqui, ó, assinatura. Aqui está a Matic, mas vai ser o CBC, como vocês sabem. Nós já trabalhamos todo esse período para poder bater o nível de operações que a gente queria no CBC. E agora você vai ter, por exemplo, aqui assinatura em CBC. Você vai ter que manter um saldozinho de CBC. Nós vamos explicar sobre isso. O NASA está criando uns slides lindo que vai ser apresentado junto com o nosso site, com o nosso. Enfim. E aqui você vai ter a sua carteira de Matic, que vai ter um diferencial. Por quê? Você não vai precisar colocar Matic em 10 contas, 5, 6, 7, 8 contas. É uma única conta e você vai gerenciar a Matic de uma única conta, vai tocar em todas. Então você vai poder controlar o seu saldo de Matic e o seu saldo de assinatura ali de todas as contas simplesmente no único botão. Obviamente que aqui também vai ter uma opção para você editar os seus dados, né? Colocar os seus dados, vai ter o nome e tal, tudo certinho. Gente, vocês não têm ideia do que nós estamos trabalhando incansavelmente e nós estamos dando uma prévia para vocês entenderem que a gente não está aqui para brincadeira. Nós estamos aqui, nós viemos realmente com a intenção de ficar no mercado. Eu não sei a sua, mas eu sei a minha, a do NASA, a do Felipe. Nós viemos realmente para fazer a diferença no mercado e provar que tem como trabalhar de forma séria. Eu acredito que vocês também. Então, você vai ter aqui, ó, tá vendo, ó? Já vai ter aqui uma grande novidade que foi pedido, inclusive várias pessoas pediram inbox para mim, e nós, coisa que nós já íamos fazer. Isso aqui, na minha visão, Felipe, é uma das coisas mais importantes, porque o cara vai pegar o SDT, transformar em CBC e já vai entrar na liquidez. E ele vai poder, da mesma forma, pegar o CBC e já transformar direto em SDT. E ele já fazer o que ele quiser, já vai cair na carteira dele, nas carteiras dele, ele vai poder gerenciar tudo. Tudo isso, nós estamos nesse momento agora testando, retestando, vendo, melhorando. E eu vou trazer depois para vocês, obviamente, a parte do escritório para quem forma rede, tá? Nós estamos vendo aqui onde vai ficar o botão, melhor local, tudo certinho. E aí vocês vão ter uma área, um escritório virtual vai aparecer. Os seus diretos, quanto que ele tem de saldo, qual nível que ele está, qual nível que você tem que trabalhar, quanto que falta, quanto que você já lucrou, quanto que você já sacou. Gente, tudo detalhado para vocês, mastigadinho, para que você possa sentir orgulho de poder falar que você faz parte de algo diferente, algo inovador no mercado, que veio realmente com a intenção de ficar. Então, você vai ter muita coisa. Aqui vai aparecer as últimas transações, enfim. Vem muita coisa aí, né? Já são já 21 e 17, mas eu acredito que já deu para você visualizar um pouco do que vai acontecer
nos próximos dias, tá? Provavelmente nos próximos dias aí, fica atento, né? Nós vamos já, logo, logo vai vir o contador com a data regressiva, a data ali, o cronômetro, contagem regressiva para o grande dia D, que vai ser o dia da grande lançamento da Conecta Business Club oficial. Lembrando que mesmo agora, todo mundo está 100% satisfeito e vai ficar mais ainda. Tá? O contrato vai estar para vocês aqui à vista, vai estar tudo aqui para vocês. Saldo de liquidez, vai poder clicar, vai poder ir direto para a rede, da sua estrutura, enfim. Gente, quem gostou aí, né, quem está gostando, só quem está gostando aí, digita aí, a gente possa saber se vocês estão sentindo firmeza, se vocês estão felizes, estão animados. Porque eu vou falar para você, eu estou super animado. Quem gostou, diga eu. Quem gostou, diga eu. Bacana, bacana, bacana. Maravilhoso, né, cara? É muito gostoso quando você faz, como o Felipe falou, fazer, dar o seu melhor, trabalhar, né, com a consciência tranquila, sabendo que você está trabalhando muito forte e que você está realmente fazendo a diferença, não só na sua vida, mas na vida de centenas, dezenas, milhares de pessoas. Então, isso é muito bacana. Isso é maravilhoso. E eu tenho certeza que a gente vai fazer a diferença. Ah, uma grande novidade. Amanhã, eu vou ter a confirmação, mas eu já posso adiantar para vocês que o cadastro também ele vai simplificar mais, tá? Vai ser muito mais simples. É, provavelmente, a parte do API não vai ter mais. Vai ser eliminada essa parte. Né? Os testes estão finalizando, vocês não vão precisar mais fazer API. Enfim, a tendência é, cada vez mais, o negócio ficar melhor. Por isso que eu digo, não fique sem participar das reuniões, dos treinamentos, entendeu? Cola na pessoa que te convidou, estuda os vídeos, veja os materiais, porque isso aqui, gente, isso aqui é para mudar de vida. Eu acho que vocês não entenderam o que o Felipe falou. Vocês têm noção do que é, em um mês, dois meses, você mudar a realidade da sua vida, das pessoas? Você, eu não sei quanto você ganha, mas eu não vou nem falar de 3 mil, porque 3 mil dá para bater tranquilamente, a gente sabe, mas imagina você batendo aí 10, 20 mil por mês. Isso é totalmente possível para qualquer um de vocês. 10, 20 mil por mês, você consegue fazer isso tranquilamente nos próximos 2, 3 meses. Aí basta você simplesmente fazer a coisa certa. E aí você vai ver que a coisa vai realmente fazer a diferença. Ok? Então, aqui está 100% na mão de vocês. Você só não cresce nesse negócio se você não quiser. Essa é que é a grande verdade. Né? Bom, eu vou responder essas duas perguntas. Tem duas pessoas que levantou a mão. E eu acredito que será o suficiente por hoje. Né? São 21 e 21. E eu estou aqui com duas pessoas valentes, né? Valentes Games. É isso? Boa noite, tudo bem? Oi, boa noite. Boa noite, tudo bem? Tudo bem? Tudo bom, beleza. Boa noite, é Miro, né, Miro? É isso, é Valentes mesmo, eu falei certo o seu nome? É, Valentes Games, é que eu entrei com o nome da minha loja, que eu trabalho com videogame, tem uma loja que chama... Bacana. Aí tá com esse nome. Então, eu já trabalho com investimento, né, em algumas coisas, criptomoedas, já tomei alguns tombos aí de empresas, que nem se falar. Tem muitas empresas aí que a gente pensa que é confiável e não é, né? Uhum. É, eu perdi aí na CoinTech2U, perdi um bom valor aí. Na Royal Key também estou negativo. E eu estou adorando aí a Conecta Cripto, gostei demais. Estou bem empolgado aí com o que eu estou vendo, com o que eu estou ouvindo aí das lives, né? Uhum. O bom é que a gente pode tirar o dinheiro a hora que a gente quiser, né? Isso que eu entendi. A minha dúvida é, o nosso saldo, quando está na MetaMask, a gente transfere, né, converte de USDT para USD Coin, correto? Quando você coloca dentro da MetaMask hoje, boa pergunta sua, tá, Valente? É Valente mesmo, seu nome qual que é? É Leandro, meu nome é Leandro Valente. Leandro, olha só, sua pergunta é muito importante. Hoje... Acho que não terminou a pergunta dele. Quer terminar, pode finalizar, se quiser. É isso mesmo? Então, aí quando a gente converte de USDT para o USD Coin, esse USD Coin é trabalhado dentro da blockchain, fazendo
a triangulação de arbitragens, correto? Para tá, o nosso dinheiro estar tá rendendo. A minha dúvida é a seguinte, dentro da blockchain, nosso dinheiro ali, ele está totalmente seguro, porque eu não sei onde eu vejo esse dinheiro lá na blockchain. Quando eu clico lá no hash, aparece um monte de informação, o valor do lucro, mas ali onde está o nosso balanço, lá, o nosso saldo que está trabalhando, eu não consegui ver, eu não sei ver, na verdade, onde que veio isso daí. Só queria saber se a gente tem a segurança do nosso saldo lá na blockchain, para ficar tranquilo. Ótimo, boa pergunta. Então, assim, ó, o seu valor, na verdade, você tem que entender isso, todo mundo vai entender isso agora. O valor que você colocou lá dentro, quando você trouxe ele do início, foi em USDT. Isso. Tá? Foi em USDT e você fez uma conversão para o LPUSDC, que é o quê? É um espelhamento para ele poder rodar, porque existe uma estratégia, e eu posso falar um pouco dela para vocês. Por que que é feito isso? Para a gente poder, veja bem, o nosso sistema ele tem dois parâmetros. O primeiro parâmetro é a arbitragem triangular, dele achar e identificar a operação. E o segundo parâmetro é a validação dessa operação. Então, não é só fechar a operação vencedora, é a validação. E para validar essa operação, existe um critério de rede, que tem que ser, geralmente, o validador de rede, ele vai buscar a maior taxa, a taxa mais alta. O que que o nosso sistema faz? Ele consegue entrar, o nosso bot consegue entrar dentro dessa fila, fazendo com que o validador valide a nossa transação para ele poder chegar nessa taxa maior. Certo. Taxa de lucro, você fala? Ou a taxa tá fechado, que a gente está fechado o seu áudio, Felipe. Seu áudio está fechado. Não me diz que você vai dar a receita da Coca-Cola também, não, né? Não, não vou dar, não. Então, assim, então, existe alguns parâmetros de segurança para que a gente possa dar isso. Então, que, resumindo, o seu capital, ele vai entrar em USDT e vai sair em USDT. Só que, já adianto, depois do lançamento, todos vocês vão poder fazer esse lastreamento na moeda que a gente trabalhou desde o início, vem falando que é o CBC. Então, você vai lastrear em CBC, sua assinatura em CBC, como já é, e você vai poder convertê-la a qualquer momento. Como o Felipe colocou muito bem, o que você precisa entender é que todas as vezes que você retira o seu valor de lá e só você, eu vou falar sobre a segurança, qual a segurança que você tem? Através do smart contract. O smart contract, o seu dinheiro está dentro da pool de operação, que você, o seu dinheiro está naquela liquidez total. Entendeu? Aquela liquidez total, o seu está lá junto. Então, essa liquidez está dentro de um contrato. Ele não está numa carteira, está num contrato inteligente. E esse contrato garante que a sua carteira, como o Felipe mostrou muito bem quando entrou aquele, acho que foi $2 e pouco, ele mostrou que somente aquela carteira, ele não está dentro da carteira, mas somente aquela carteira pode sacar aquele lucro e sacar o valor que está lá dentro, assim como só a sua pode fazer isso. Isso é a garantia do smart contract. Tanto é que quando fecha a operação, ele já sinaliza a carteira, que é a carteira do titular. Por isso a importância de você guardar a chave da sua carteira, porque esse é o segredo. O grande segredo é você guardar a chave privada e guardar as 12 palavras da sua carteira. Isso que vai te dar segurança em relação a você ter total controle sobre o seu capital. Entende? Então, basicamente é isso, só para você entender um pouco. Eu não vou entrar muito também em parte técnica, porque até porque ninguém ia entender bulufa de nada. Mas, só para resumir, vamos imaginar que, naquele momento que o Felipe mostrou ali, vamos imaginar que não tivesse, eu falo isso sempre, não tivesse mais a interface da Conecta, não tivesse mais a interface da MetaMask. Você pode tranquilamente, através da sua carteira, entrar lá dentro e tirar o seu. O Clécio pode tirar o dele, o Felipe o dele, eu posso tirar o meu, o Duarte o dele. Cada um pode tirar o seu dinheiro ou colocar através da interface, através, na verdade, da própria blockchain, fora da interface, lá atrás. Entende? Isso que você entende. Eu acho que nós somos o único sistema hoje que fez questão de entrar nessa parte técnica e ensinar para as pessoas como é que funciona um smart contract, como é que saca lá atrás, como é que você coloca gás, como é que você faz todas as transações lá atrás. Eu acho que nós somos o único, pelo menos que eu saiba. Pode ser que outros façam agora, tomara que façam mesmo, no modelo deles, porque quanto mais transparência tiver aí, tem espaço para todo mundo no mercado. Tá bom? Eu acho que o seu áudio fechou. Pode apertar de novo. Ah,
Não, entendi. Minha dúvida era essa aí. Para mim, colocar mais dinheiro é bem rápido também. Para sacar também é bem rápido, né? A parte de adicionar... Depende, aí você falou uma coisa importante. Olha só, o sistema DeFi, ele existe, não é tão rápido, por exemplo. Ele não é tão rápido. Por quê? Porque existe a validação. Mas, se for analisar, ele é rápido. Por quê? Ele pode levar 1 minuto, 2 minutos, 15 minutos. Tem casos que pode levar, dependendo da rede, pode ir até algumas horas. Por quê? Porque existe essa questão da verificação das duas contas para poder entrar o seu dinheiro. Né? Os caras mineram a criptomoeda, tem que passar por essa validação, né? Exatamente. Esse é o processo, porque depende dessa validação. Se não for validado, porque como nós estamos usando a rede da Polygon, eles têm que verificar. Se não verificar que é legítimo, registrar. Enquanto não faz isso, está na fila. Mas vai liberar. Pode ser que libere em 1 minuto, 10 minutos, 5 minutos. Já teve caso de demorar 6 horas. Entendeu? Sim. E nossa segurança é a senha, que é as 12 palavras-chave. Mesmo que a MetaMask suma, saia do ar, tendo aquelas 12 palavras-chave, é nossa segurança. É isso. As 12 palavras, a sua senha e a chave privada. Entendeu? Existe uma chave privada também. E você tem que saber que essa chave privada, você pega ela lá dentro da sua MetaMask. Tem como pegar ela. Entendeu? Olhadinha aqui ela na minha é tipo MetaMask. Ela é tipo uma chave Pix, tá? E é importante cada um de vocês guardar a chave privada, tá? Chave privada. Se você perder a chave privada, você não consegue retirar o seu valor. Eu salvei tudo. Eu salvei as 12 palavras-chave. Eu não lembro se eu salvei essa chave privada. Vou dar uma olhadinha lá. No aplicativo dá para puxar, né? Eu estou logado no aplicativo. Dá, exatamente. Se você clicar lá no menuzinho da carteira, vai aparecer uma opção para você de exibir chave privada, vai pedir a sua senha, e aí vai aparecer essa chave para você, que é tipo uma chave, é igual a carteira, uma chave bem, uma bem complexa, assim, de números. Pix, não, código Pix de chave aleatória, mais ou menos isso. Exatamente, ela é única, né, sua, exclusiva, entendeu? Ah, tá, vou copiar isso lá, já vou deixar salvo no meu bloquinho ali que eu tenho, já para não ter. Então é isso aí, obrigado, Miro, pelo esclarecimento, aí foi bem transparente aí a sua resposta, estou gostando muito aí, estou acompanhando as lives, estou com o Daniel Neves aí, entrei com ele aí. Bacana. Parabéns, é isso aí, seja muito bem-vindo, né? Vamos trabalhar, né? E torcer para que cada dia a gente possa melhorar mais, lembrando que as dificuldades existem em qualquer segmento e aqui não é diferente, só que nós vamos passar pelas dificuldades juntos. Eu sempre digo, aqui é uma comunidade, esse negócio a gente pode fazer ele ficar cada vez mais forte, ou a gente pode simplesmente destruir ele, depende de cada um de nós. Eu não vou destruir meu negócio, pelo contrário, eu acredito que vocês também não. Então depende da gente. Quanto mais durar, melhor ainda, que a gente vai ganhar mais. Falar igual nosso amigo fala, quem seria louco de matar a galinha dos ovos de ouro, né? Não tem como. Eu tô com equipe em outra empresa, que era arbitragem também, mas está com problema, não funcionou direito, e estou trazendo o pessoal. É isso aí. Era uma grande promessa. Não deu certo ainda, tá parado lá o negócio. Aí eu tô trazendo a rede que tá lá, chamando o pessoal, chamando pra conhecer. Faz primeiro do que eu tô só fazer. Exatamente. Tem que falar rápido, né? Senão... É isso aí. Perde. Show de bola. Vou responder. Um abraço. Um abraço. Eu vou responder aqui o nosso amigo Clércio, né? Porque já o horário já são 21h31. Hoje foi puxado, hein? Começando de madrugada. E aí, Clécio? E aí? Fala, Miro. Fala, boa noite, pessoal. Boa noite, Felipe. Só para frisar. Os 15 mil mensal, tá? Só para alegrar a galera aí também. E a pergunta minha é referente a esse novo sistema aí. Eu vi que realmente consegue se fazer várias contas. Eu só não vi você falando quanto à questão da assinatura. Vai ser possível fazer várias contas? Vai ser possível deixar a Matic para ser controlado em várias contas, mas a questão da assinatura, quando se fizer essas 50 contas, será uma única assinatura ou cada conta terá sua assinatura ou vai funcionar exatamente como a própria Matic, vai ser controlada de forma geral para todas as contas? E aí, Felipe, responde ele ou deixa para a próxima conferência, que eu deixo a surpresa no ar, o que você quer fazer? Eu acho que é a próxima conferência, porque tem que explicar de uma forma, tem que ir para uma... Gente, tem uma coisa, como pensa o que é conectar? O que tem de melhor para as pessoas? Essa daqui, essa aqui ou essa aqui? De todas as opções, essa aqui é melhor para as pessoas. Se for melhor para as pessoas, vai ser bom para a empresa. Porque quem vai sustentar a empresa são as pessoas. Entendeu? É isso que é o pensamento da empresa dessa forma.
Mas só para adiantar, campeão, é uma nova maneira de poder justamente o que de fazer, que vocês vão adorar, até porque vai dar mais no bolso de vocês. Logo você já chegou a 15 mil por mês. Imagina, eu te faço uma pergunta. Tu quer ganhar a mesma coisa ou tu quer ganhar um pouco mais? Me diz, me responde. Vamos ter que ganhar um pouco mais, né? Nunca a gente então, tem que ganhar. A gente já pensou isso para você. E vai ser no lançamento. Exatamente. Aí tu tem que estar confundindo, né? Tá sempre tendo que estar incomodado com alguma coisa. Então, o ganhar mais sempre é motivacional. É, uma coisa eu falo, vocês vão amar o que está sendo feito, porque o que está sendo feito é inovação total, é só melhorias. O nome do jogo melhorias. A gente está criando para vocês a ferramenta que nós, profissionais da indústria, nós gostaríamos de ter para trabalhar. Eu me cadastraria na hora. Eu nunca tive uma ferramenta dessa para trabalhar, para saber quanto cada pessoa na carteira vai ter, cada pessoa da minha rede na carteira dele, eu vou saber quanto ela tem, eu vou saber o que ela ganhou, ou o que eu ganhei em cima, cada operação, eu vou saber, não, pelo amor de Deus. Isso daí, o que? Um painel de controle desse é a melhor ferramenta para uma pessoa que quer se tornar um profissional no marketing multinível. 60 dias lá. Estava tendo dificuldade com o primeiro. Agora, na hora que eu falo assim, a Conecta Cripto, todo mundo já quer saber como é que funciona. Então, se a facilidade vai vir ainda mais, então, batata para poder fazer cadastro. Mas eu vou só te lembrar, você ganhou 15 mil por mês, sabe como? Num pré-lançamento. Pré-lançamento. Aonde a gente colocou as coisas só, ok, bora jogar assim, bora começar a conversar com a liderança, conversar com as pessoas, escutar eles um pouco, porque nós não temos a ciência infusa, ou seja, a ciência perfeita, a gente não tem ela. É importante escutar, ok, para poder fazer melhorias. É assim que nós pensamos, a gente não pensa de uma forma como pessoas rígidas, fechadas, aí engessadas, não. A gente fez, tem que fazer. Agora, como pensa a liderança? Como pensa as pessoas? Como pensa os usuários? O que eles acham? E todo o feedback que nós recebemos até agora, estamos chacoalhando tudo isso e com os programadores para fazer melhorias, para sempre facilitar tal que o Miro falou, ok, no cadastro. E também, gente, ganha mais quem não quer. Exatamente. Bom, verdade. Acho que é isso daí, né? Vamos responder aí a pergunta do Wellington para fechar, né? É, lembrando que a gente sempre vai responder, tá? A gente gosta sempre de ouvir a voz da pessoa, se preferência, abrir a câmera, porque você nunca vai ver eu e o Felipe aqui com a câmera fechada, né? Isso é uma coisa que eu prezo muito, né? Mostrar o rosto, dar transparência, mostrar a cara, entendeu? Então, a não ser o caso que você está num local impossível de ter que abrir a câmera, mas é muito importante, né? Até para a gente poder prestigiar e ver, né? Mas assim, Wellington, pode perguntar aí a sua. Eu vi que você colocou alguma coisa ali no chat, né? Mas é bom você levantar a mão mesmo e perguntar, que é melhor para todos nós e todo mundo pode, porque a sua dúvida pode ser a dúvida de outro também, né? Então isso é muito importante. Depois do que parece, eu não. Pira, boa noite. Oi, boa noite, tudo bom? Na verdade, eu fiquei relutante em conhecer um pouco o negócio, né? Conheci através do meu primo, e que ele é um direto, acho, do Ney. Ah, o Ney Dantas? Isso. Entendi. E eu achei muito interessante, né? Porque é algo totalmente diferente do que, né, a gente já viu ao longo desses anos. Eu até coloquei lá no chat. Você acabou de falar a palavra diferente. Sim, porque... Tá vendo quanto a sua intervenção é importante? Você falou uma palavra mais importante hoje. Diferente. Exato. Pode continuar, campeão. Desculpa aí. E foi até uma pergunta que eu fiz, porque a gente vê aí o que aconteceu nos últimos anos, né? Nada durou muito tempo. Foram empresas que surgiram e pouco tempo sumiram com o capital das pessoas, as pessoas não conseguiam sacar, porque tudo travado, o dinheiro é seu, mas até você colocar na empresa, depois colocou, já era, eles que controlam tudo. E eu vi que aqui é bem diferente a situação toda, né?
Então, isso é na verdade, não é, não sei nem se seria uma pergunta, mas é parabenizar pelo sistema. Eu vou te dizer uma coisa, Wellington. Deixa eu falar com o Wellington. Wellington, esse negócio, Miro Lopes e eu, cada um de nós temos 25 anos de marketing multinível. Já fomos número um de várias empresas, o que nacionais e internacionais, tá? E eu, pessoalmente, já montei rede com meu ex-sócio, que eu contribuí a montar uma rede de 350 mil pessoas numa empresa que tinha 550 mil usuários, ok? Para te mostrar isso, eu já montei rede em mais de 100 países do mundo. Só o que aconteceu, a última grande rede que eu montei, ok, foram 8 meses, eu montei uma equipe de 26 mil pessoas, em 8 meses. Cada robô eu tinha $60 mil. Tudo ficou lá. Não. Tudo ficou lá. Eu fiz um levantamento de tudo que ficou em várias back-office nos últimos 25 anos. Foram mais de $1,5 milhão. Então, é importante que cada um de vocês possam entender uma coisa hoje, para concluir hoje. Quem criou a Conecta? Pessoas que, igual a você, que estava com de saco cheio, eu falo mesmo. Exatamente. Pessoas, porque eu vou dizer uma coisa para vocês, é só quem nunca montou uma rede grande, não sabe o quanto que é complicado. Sim. Quem monta rede grande, que tem várias países do mundo, tem que estar disposto a acordar uma da manhã, aí dormir a 1 da manhã, 3 da manhã, acordar 3 da manhã, 4 da manhã. Eu tenho uma equipe, eu que não está aí, tirar a Polinésia Francesa. São 7 horas de diferença com o Brasil. 7 horas. E o melhor horário para eles é fazer conferência às 8 horas da noite. Faz o cálculo que horas são aqui no Brasil. Então, eu montei uma equipe grande, aí eu fui fazer eventos com eles, de milhares de pessoas. Mas o que acontece? Miro Lopes, que está aqui, meu amigo de muitos anos, mais de 10 anos, a gente estava no Catar. E um dia, o que era para a Copa do Mundo, falou para mim: Felipe, se a gente tem que entrar numa empresa de marketing multinível, o que ela tem que ter? Eu falei para ele 3 coisas, Miro. Tem que ter um produto verdadeiro, não produto fake. Tem que ter um produto que as pessoas possam conferir, as pessoas possam averiguar. Pessoas possam... Não porque o líder falou, a empresa falou, o evento com cheio de Ferrari, Lamborghini, helicópteros, ou que o Brim falou para encher os olhos. Aí não. Não, a gente não quer isso, não. A gente quer um produto que as pessoas possam conferir por eles mesmos. Não porque o líder falou, não porque confiou no líder, não porque ele é um grande líder, é uma grande referência. Não, a gente não quer isso, não. Não confiem em mim. Não confiem no Miro Lopes. Vai procurar a pegar o contrato inteligente e averiga por você mesmo. Confere por você mesmo. Você vai ver por você. Porque o que acontece? Uma coisa que uma pessoa te fala, qualquer pessoa pode tirar a sua cabeça com um pouco de emoção. Ah, onde você já conhece esse negão? Onde você conhece o Miro Lopes? Ele falou isso, mas será que é verdade? Vai conferir você mesmo. Segundo lugar, eu falei para o Miro, tem que ter um produto, ou tem que ter um negócio onde o dinheiro das pessoas não vai na conta de uma empresa. Segundo lugar. Terceiro lugar, eu falei para ele, cara, tem que ser um negócio onde as pessoas devem ter liquidez. Porque, gente, por incrível que pareça, 98% das pessoas que estão na indústria do marketing multinível é a classe média para baixo. E uma coisa que é incrível, imprevisto, parece que acontece mais na casa do pobre do que na casa do rico, né? Mas nós sabemos que acontece na casa das pessoas. Imprevisto. A gente pode dizer o que a gente quiser, explicar, fazer live, treinamento, dizer para as pessoas não investe no marketing multinível com dinheiro emprestado, com dinheiro, o único dinheiro que você tiver. Mas nós sabemos que é isso que acontece. Sim. A realidade é isso que acontece. É por isso que é importante que, se as pessoas tiverem
o que é imprevisto na vida deles, é importante que essas pessoas possam pegar o dinheiro deles, usar ele para fazer o que precisa, suprir o imprevisto e continuar a vida dela. O que sobra, volta de novo. Sim. Eu falei para vocês, gente. Eu falei para vocês, uma pessoa que está na Conecta teve palpitações no coração há 10 dias atrás. Ele teve que ir o quê? Para o médico. Ele sacou 100% do dinheiro que ele tinha colocado há 3 semanas atrás. Sacou 100%. Essa semana, na minha live, ele veio para dar um depoimento. Ainda bem que na Conecta eu tenho essa liquidez. Se eu não tiver, eu poderia ter morrido, ele falou. Sim. Isso, para mostrar isso para vocês. Então, para concluir, é por isso que nós criamos essa empresa, não para ser dono de uma empresa. Nós criamos essa empresa porque a gente queria uma ferramenta, nós, igual você, para que nós possamos trabalhar. A gente ficou anos, cerca de 2 anos, procurando uma empresa igual a essa para poder trabalhar. Nós não encontramos ela, nós criamos ela. Isso que é importante que você possa saber. É sucesso e espero que fique muito tempo no mercado. A gente, em nosso desejo também, a gente não sabe como vai evoluir o mercado web 3.0, tudo o que já aconteceu, a gente tem controle sobre ele, mas a gente não tem controle sobre o que pode ocorrer o que no mercado, o que pode existir no mercado, mas a gente tem uma equipe muito boa de programadores, e os caras são feras, e os caras estão muito ligados sobre todas as atualizações que ocorrem na web 3.0, sobre tudo o que pode acontecer, e isso justamente que é nossa força dessa mesma maneira também, entendeu? Top. Muito obrigado aí. É um prazer. Seja bem-vindo. A gente agradece, isso para nós é muito bom, porque nós estamos trabalhando justamente focado nisso, mas como o Felipe falou, a gente vai dar sempre o nosso melhor. E o desconhecido, você só pode lidar com o desconhecido a hora que ele chegar. Então não tem como você prever o desconhecido, né? Vou dar um exemplo. Quem imaginava que a gente ia ter uma guerra, igual aconteceu 2 guerras seguidas? Quem imaginava que ia ter uma pandemia? São algo que fogem do controle de qualquer um. Então a mesma coisa, quem imaginava que o Bitcoin do nada ia estar lá em cima e depois cair? Sim. Embora a subida, a descida do Bitcoin não afeta o nosso negócio. Então, existe coisas que, como o Felipe mencionou muito bem, cada um tem que ter consciência que existe coisas que estão além de você. Agora, uma coisa a gente sabe, tudo que passou para trás de erros e acertos foi um aprendizado para nós. E como ele falou, a nossa equipe, ela aprendeu muito e aprende mais. E nós aprendemos mais ainda. Uma pergunta que é feita... E quando tiver 1 milhão de usuários, 2 milhões, gente, aí é que vai chegar mais informação, porque quanto mais gente tiver na comunidade, mais informação vai poder chegar para que os programadores possam evoluir cada vez mais. É assim que funciona. Entendeu? Bom. Mas é importante saber que cada um de vocês tem um risco na sua mão. Por isso, a gente sempre vai falar, entra com aquilo que vai te deixar confortável. Se você vai pegar um dinheiro emprestado, fazer isso, aquilo, outro, é por responsabilidade e decisão sua. Porque você sabe muito bem que quando você empresta um dinheiro, já não é mais investimento. Investimento, a gente entende que é tudo aquilo que sobrou para você, que você guardou. Esse é o conceito de investimento. As pessoas têm que ter isso na cabeça também. É verdade. Como você falou, teve muita porcaria no mercado, mas quanta gente também fez muita cagada. Uma coisa não justifica a outra, mas é importante você aprender com os seus erros. E aquilo que o Felipe falou, por que que nós chegamos a esse ponto? Nós não queríamos construir. Você acha que eu e o Felipe, nós procuramos, essa empresa não existia. Não existia esse negócio. Então, o nosso negócio, nós falamos, ele é único, exclusivo, ele é diferente. Amanhã ou depois pode surgir algo igual? Pode, por que não? Agora... Hoje é diferente de tudo aquilo, inclusive o fato de você se cadastrar. Ah, por que que não é? Porque aqui o processo tem que ser desse jeito. Então, cada um de vocês tem a responsabilidade de ver os tutoriais, ver as lives, estudar, né, evoluir. Porque eu sempre digo,
Não adianta nada você ter 1 milhão no seu bolso, mas você não saber o que você vai fazer com 1 milhão. Se você chegar para 1.000 pessoas e perguntar para elas, quer ter 1 milhão? Todo mundo vai falar. E você falar, o que você vai fazer com 1 milhão? Todos eles vão falar, o que você vai falar de gastar. Nenhum deles vai falar, cara, eu vou pegar esse dinheiro e vou fazer vários milhões. Ele não tem essa visão. E o segredo é justamente esse. Não é difícil fazer 1 milhão. O difícil é você multiplicar e preservar esse 1 milhão. Então, isso você aprende com conhecimento, com estudo. Tá? Pessoal, nós obrigado, já passamos do nosso horário. Tá? Eu quero agradecer pela presença de todos vocês. Nosso compromisso aqui, eu acredito que ele foi cumprido mais uma vez. Né? Foi um prazer muito grande poder estar aqui, falar um pouco mais. Quero dizer para vocês que a gente está, sim, cansado, mas feliz. Muito satisfeito e contente com o que está acontecendo, porque nós sabemos que nós estamos além da nossa projeção. Nós estamos além daquilo que a gente imaginava. E isso é um mérito que não é só nosso, é um mérito de todos nós. Todos vocês fazem parte desse sucesso, todos vocês fazem parte dessa história. E, com certeza, no que depender de nós, essa história vai continuar por um bom tempo. Um abraço para vocês, uma boa noite, que Deus abençoe a todos aí. A gente se vê na próxima quinta-feira, a partir das 20 horas, nós estaremos aqui. Valeu, pessoal. Obrigado, Felipe. Boa noite para você, um bom descanso, a gente se vê. Ok, obrigado. Aquela conta que eu mostrei enquanto eu estava falando com você, já fez mais de $50. Aí eu fico mais feliz ainda. Aí eu durmo mais feliz ainda. Como você não quer, quer que meus sonhos estejam aqui preto e branco. Tem que ser de cores. Exatamente. Ótima noite, gente. Até amanhã. Sucesso para todos. Okay? Valeu, lembra, galera. A próxima conferência vai ser sábado às 5 horas da tarde. Sábado, 5 horas da tarde, aqui nessa mesma sala. Abraço para todos. Sucesso. Tchau, tchau. Valeu. Tchau.